Galera, beleza? Bora começar então a correção do capítulo 9, que vai falar sobre as ligações químicas, tá bom, galera? Então, bora lá que a gente vai mudar de quadro. Então, vamos lá na primeira questão, tá? A primeira questão diz para a gente verificar que tipo de ligação está acontecendo e qual é a proporção de átomos que a gente vai colocar, tá? Então, vamos lá. Na primeira questão, eu tenho aqui a primeira ligação, que é entre cálcio e bromo. Então, a gente vai digitar, vai colocar ele aqui, cálcio e bromo, beleza? Bom, o bromo, segundo na tabela periódica, pega a tabelinha aí de vocês, vocês vão saber que o bromo está lá na 17ª coluna. Logo, ele tem apenas um elétron para chegar até 8, beleza? Então, se ele tem 7, para chegar a 8, falta 1, na verdade. E o cálcio, vocês viram aí que o cálcio ele está na segunda coluna. Logo, o cálcio tem 2 elétrons para ser doados, tá bom? Então, como que eu monto a fórmula, tá? Eu pego esse daqui e jogo para cá. E a quantidade de bromo eu coloco para o cálcio. Com isso, a minha fórmula ficaria CaBr2, correto? A proporção que é utilizada aqui, quantos cálcios eu tenho? Um. Quantos bromos eu tenho? Dois. Beleza? A proporção então é de 1 para 2, tá? E aqui então, que tipo de ligação está acontecendo entre metal e ametal? É uma ligação iônica. Beleza? Vou continuar. Entre nitrogênio e cloro, tá? O cloro está lá na 17 também, falta apenas 1 para chegar a 8, beleza? O nitrogênio também é um ametal, ele está na 15ª coluna. Para ele chegar até 8, faltam 3, então vou botar 3 menos aqui, beleza? Que eu posso inverter, eu posso colocar de qualquer forma esse menos, tá? O menos ou mais, tá bom? Pode ser antes ou pode ser depois. Opa. Beleza. Escorrega e vem para cá, escorrega e vem para cá. Então, NCl3. Qual é a proporção? Um nitrogênio para três cloros, tá? Qual é a ligação que está acontecendo aqui entre ametal com ametal? Covalente. Beleza? Temos aqui o outro exemplo, é do magnésio com oxigênio. O oxigênio está lá 16, logo faltam 2. E o magnésio é um metal e ele está na coluna 2. Beleza? Novamente, escorrega e vem para cá, escorrega e vem para cá. Então, ficaria Mg. Ó, Pedro, você não colocou 2, porque eles têm a mesma carga, têm o mesmo número, porém de carga oposta. Então, em matemática, quando isso acontece, lembra? Eu corto os indivíduos. Então, vou dar o número 1 para eles, tá? Então, a proporção fica um magnésio para um oxigênio. Que tipo de ligação está acontecendo aqui entre metal e ametal? Uma ligação iônica. Beleza? O outro exemplo é entre enxofre e hidrogênio. O enxofre está lá na 16ª, falta apenas 2 elétrons para ele se tornar 8. E o hidrogênio está lá na 1, logo ele tem mais 1. Então vai fazer o seguinte: esse daqui vem para o hidrogênio e esse daqui vem para o enxofre. Então, ó, H2S. Qual é a proporção? Opa, desculpa. A proporção é de 2 hidrogênios para 1 enxofre. A ligação que acontece aqui, no caso, o hidrogênio é um ametal. Ele está se comportando como um ametal aqui. Então, na verdade, vai ser uma ligação entre ametal com ametal. Logo, covalente. Beleza? Foi? Na questão número 2, a resposta correta aqui seria a letra D. Na número 2, ele pede para a gente verificar com esses átomos, né, que formaram esses compostos aqui, tá? E para a gente verificar qual tipo de ligação que está sendo formado, tá? Ele deu aqui os números atômicos, beleza? Lembrando que esses elementos não têm presença na tabela periódica. O que que vai ter que fazer? Distribuir. Então,
eu distribuí eles aqui, tá? Então, peguei aqui x, y, w e t e distribuí eles de acordo com o diagrama de Pauli, tá? Isso que a gente aprendeu lá atrás. Para facilitar o nosso entendimento, a gente vai fazer o seguinte. A gente vai conseguir identificar quem é quem, se é metal ou se é ametal, beleza? Olha só, o x, para vocês, ele é um metal ou é um ametal? Vamos verificar, ele está na primeira... Tá na primeira linha e está na primeira coluna. Logo, ele é ametal, beleza? Olha lá na tabela periódica de vocês. Quem está na primeira linha e no primeiro grupo? O hidrogênio, né? Agora, vamos botar no Y. O Y está na terceira linha. Conta aí, 1, 2, 3, terceira linha. E está lá no grupo 17, ou seja, ele tem 7 elétrons na sua última camada. Logo, ele é um ametal. Beleza? O W, a mesma coisa, ele está na quarta linha, porém no primeiro grupo. Ou seja, 1, 2, 3, 4, com certeza ele aqui é o potássio, né? Ele se comportaria como se fosse o potássio. Então, ele é um metal. E o D e o T, na verdade, ele está na segunda linha, conta aí, 1, 2, e está na 17ª coluna. Ou seja, provavelmente ele está se comportando como o flúor. Então, ele também é um ametal. Beleza? Agora a gente vai ficar mais fácil de entender. Então, dessa ligação entre X e T, vamos lá, X e T. A metal com A metal. Pode acontecer que tipo de ligação aqui? Covalente. Beleza? Agora ele pede assim, covalente o quê? Polar ou apolar? Vamos verificar. Se X ele tem apenas um elétron na sua última camada, eu vou botar uma bolinha. E T tem 7 elétrons na sua última camada. Vou botar T aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Beleza? Então, ele fez aqui, ó, uma ligação com X. Só apenas, porque é só o que ele necessita para chegar até 8, o T. Beleza? A tendência, então, é de compartilhar isso daí. Só que reparem, o X tem mais alguma nuvem sobrando, mais algum elétron sobrando? Não. Agora o T já tem, não tem? Então, a força todinha desses elétrons estão sendo atraídos para o T, aonde que o momento resultante é diferente de zero, tornando essa molécula aqui polar. Beleza? Então, ó, covalente polar. Tá bom? Vamos continuar. W com Y. Vamos verificar aqui. É um metal com ametal. Quem pode fazer esse tipo de ligação? Metal com ametal. Somente as iônicas, não é isso? Então, ó, iônica. E agora, W com X. Vamos verificar. W com X. É metal com ametal. Metal com ametal daria o quê, galera? Metal com ametal, iônica novamente. Beleza? E agora temos o TT. Olha só, é uma substância simples, né? Formada pelo mesmo elemento. Vamos verificar aqui. TT, ametal com ametal. É um tipo de ligação covalente. E agora, galera? É polar ou apolar? Vamos verificar aqui, então. Como que a gente acha se é apolar ou se é polar? Então, eu tenho o T. O T, a gente viu que tem 7 elétrons na sua última camada. Vamos verificar aqui, ó. Vamos botar aqui 7 pontinhos, que é referente, não é isso? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aí, ele fez uma ligaçãozinha aqui, porque o máximo que ele quer, que ele pede ali para 8, não é isso? Repara que sobraram elétrons, não sobraram? Então, o que que vai acontecer? Olha só, vai virar um cabo de guerra, aonde que esse elétron vai ser puxado para cá e esse também vai ser puxado para cá.
Então, o momento resultante daqui vai ser igual a zero, porque eu tenho a mesma energia pulando de cada lado, entendeu? Então, é um momento que eu digo que é apolar, beleza? Então, aqui embaixo é uma covalente apolar, beleza? Bora, então, para outra. A resposta correta aqui, então, seria a letra D, tá bom? Na número 3, numa teoria convencional de ligações químicas é capaz de justificar as propriedades dos compostos metálicos. Investigações indicam que os sólidos metálicos são compostos de arranjo regular de íons positivos, no qual os elétrons das ligações estão apenas parcialmente localizados. Isso significa dizer que tem um arranjo de íons metálicos distribuídos em um mar de elétrons móveis. Tá? Lembram do mar de elétrons lá que eu passei para vocês no vídeo? Simboliza que eu tenho elétrons que fica rodeando aquela placa de metal e aquilo ali faz acontecer alguma coisa. O que que isso acontece? Tá? Com base nessas informações, tá? Vamos falar um pouco sobre os metais. Letra A. Tem elevada condutividade elétrica e baixa condutividade térmica. Não, os dois são elevados. Descarta a letra A. São solúveis em solventes apolares e possuem baixa condutividade térmica e elétrica. Não possui baixa, possui alta. E outra, eles geralmente estão na fase sólida, beleza? Então não vai, provavelmente, se solubilizar em apolares, até porque os metais são polares, tá? São insolúveis em água, tá? Lembrando, eles estão em estado sólido, então eles não vão se solubilizar, beleza? E possuem baixa condutividade elétrica, não, tem alta, tá? Letra D, conduzem com facilidade a corrente elétrica, beleza, show de bola, eles são solúveis em água, já falei, não tem solubilização desses metais em água, beleza? E E, possui elevadas condutividades elétricas e térmicas, seria a letra A, tá bom? Galera, espero que vocês tenham entendido, qualquer dúvida vocês podem me chamar no WhatsApp que eu vou estar sempre disponível, tá bom, galera? Valeu e um abraço!